Sumukasya ekadantasya kapilo gajakarnakah lambodarasya vikato vignarajo vinayakah dhumaketor ganadyaksho palachandro gajananah vakratunda supakarno erandas kandapurvajah ashtavashtau cha namami yahpade shrunyadapi vityarambe vivahe pravese nirgame tata sangrame sarvakaryesho vignastasya najayate om shanti shanti shantihi Hariyam. Namastê, pessoal. Chegamos. Terminando a sessão passada, acabou que não rolou direito a questão do como, digamos assim, conversar com um Vaishya da sua família, etc. Né? Então, a primeira coisa é que Vaishya não tem, digamos assim, idade. Vaishya tem preço. Então, tudo na base do Vaishya, não importa se é filho, não importa se é pai, não importa se é tio, não importa se é irmão, qual é o seu preço? O que que você quer ganhar por isso? No geral, esse tipo de linguagem, não porque é certo, não porque é justo, não porque é benéfico, não porque é digno, porque é necessário, é porque você vai ganhar alguma coisa com isso. Então, não toma lá da cá com Vaishya, o Vaishya sempre precisa ganhar alguma coisa. Mesmo que seja assim, olha, eu preciso ir na padaria, mas eu só trago presunto para você se você fizer alguma coisa assim para mim. Ah, é claro que isso tem a ver com Satorados e Tamas, quanto mais sático tá, mais o Vaishya vai ter a capacidade de oferecer coisas sem estar tá precisando tanto de muita coisa em troca. Mas não é uma discussão do que é certo, do que é necessário, do que é bom, do que é benéfico, do que é justo. É uma discussão do que eu vou receber em troca. O que eu vou ganhar disso é o lema central de uma cabeça Vaishya. Não importa se eu entrar num estado sático, rajásico ou tamásico, esse fundo vai estar ali e o Satorajas e Tamas vai estar modulando. Se está mais no sático, a pessoa ela vai estar entendendo que não necessariamente ela precisa ganhar agora, ela pode ganhar outra vida, ela pode ganhar de uma forma mais difusa, mas ela quer ganhar. Se ela está no rajásico, ela quer ganhar de uma forma em que a honra dela, a vaidade dela, o reconhecimento dela, e aí esse é um aspecto importante da gente saber na sociedade que a gente vive, de que o reconhecimento de que ele é belo, reconhecimento de que ele é atraente, reconhecimento de que ele é interessante, reconhecimento de que ele é divertido, reconhecimento de que ele é agradável, tudo que um Vaishya deseja. Ok? O dinheiro é meio para isso. No estado tamásico, ele quer uma coisa onde ele sinta que ele está ganhando mais do que o outro, senão ele não vai, digamos, aceitar muito. Ele quer, além de ganhar, ele quer estar tá ganhando do outro também e quer que. De alguma forma, ele claramente seja o vencedor, digamos. É mesmo que isso tenha que derrubar outro sócio, etc. Quantas relações comerciais por aí não tem de Vaishya tamásico nessa história assim, de trapacear, puxar tapete, jogar para o precipício e etc., para poder ganhar o bolo sozinho, certo? Bom, então, na parte da. Comunicação e etc. No geral, você tem um Vaishya morando contigo até uns 15 anos de idade e tal, é um preço relativamente pagável. Depois disso, o ideal é mandar ele para fazer intercâmbio na Nova Zelândia, no Canadá, England e etc. Para que ele vá, digamos assim, ganhar a vida dele e se drogar um pouco, falar também. É muito difícil você encontrar um Vaishya que pelo menos não vai tomar um vinho. A parte da intoxicação faz muito parte da vivência do Vaishya, e aí a questão é mais aprender a maneirar na dose do que necessariamente ter uma perspectiva de ser abstêmio. O Vaishya, para se tornar abstêmio, ele tem que estar fazendo uma prática espiritual, tem que estar na, digamos assim, na cola de um guru, porque senão ele, a vida sensorialista dele, no geral, vai significar sexo, drogas e rock and roll. Ok? Qual era a outra parte da pergunta, Beto? A relação com os parentes e qual era a outra coisa que eu não comentei na sessão passada? Assim, Isso também se relaciona com os diferentes varnas, né? Isso, obrigado. Então, no geral,
Um vaixa sempre precisa ter um kshatriya por perto para, digamos assim, fazer com que ele não seja muito roda solta, assim, fazendo só festa e etc. Ok? Então, por mais que um vaixa deteste os kshatriyas, ter um vaixa ter como pai um kshatriya ou mãe um kshatriya, muitas vezes vai fazer com que ele tenha que seguir a linha, porque se ele não seguir a linha, o kshatriya vai, digamos assim, correr atrás dele. Ele sendo pai de um kshatriya, ele vai tentar muitas vezes, digamos assim, subornar o filho, né? E vai chegar um momento onde possivelmente o filho vai falar: eu não quero mais a convivência contigo, você é uma pessoa corrupta. Com os brahmins, eles no geral são muito frouxos nessa relação e eles meio que fingem que estão interessados no conhecimento. Mas ele está querendo, de alguma forma, acessar algum tipo de ganho para ele. O Vaishya, ele tem uma relação instrumental com o conhecimento. Quanto de dinheiro eu vou poder fazer com isso? Quanto de like eu vou poder ganhar no Facebook com isso? Sabe, ele, no geral, o Vaishya, ele não é uma pessoa afinada a pegar um livro para ler porque ele gosta de aprender. Ele gosta de ganhar ferramentas novas no cinturão do Batman dele para ele ficar um Vaishya mais poderoso. Ok? Então, a relação com os brahmins, no geral, é meio que problemática para os vaishyas, porque os brahmins, no geral, não estão ali para fazer nada ser cumprido, e eles vão criando uma ideia muito ampla e frouxa do que pode fazer e etc. Digamos assim, corre um risco grande de eles subornarem os brahmins para fazer uma ideologia que justifique eles. Então, essa relação é uma relação bastante problemática, do ponto de vista social. Os vaixas, eles devem ser, de alguma forma, intermediados por kshatriyas para falar com os brahmins. Os vaixas nunca deveriam estar numa sala sozinha com o brahmin, porque eles conseguem, de alguma forma, perverter o desejo do brahmin ensinar, fazendo-se, assim, de um bom aluno, mas, de fato, ele está querendo, digamos assim, ganhar alguma coisa daquilo e, muitas vezes, usar erradamente, erroneamente, o conhecimento, não em prol, digamos, do que é dharma, ou do que é correto e tal, mas sim do benefício dele. Claro que isso é num estado mais rajásico, mas é o que a gente acaba vivenciando mais. Qualquer varna se relacionando com a outra de uma forma sattvica, não tem problema, porque cada um respeita o valor do outro e o papel do outro. Então, a relação do X com Y, se for, digamos assim, partindo de um X sattvico, não importa qual é o Y que está se diferenciando. Mas, no nosso caso, é raro você encontrar um baixo aqui. Sabe que o papel dele é sustentar a sociedade no sentido de fazer com que o que Shudra produziu possa ser distribuído para para a sociedade como um todo. E não exatamente para o enriquecimento pessoal dele. Estava escutando um pouco sobre o Bhagavad Gita agora. E aí tem muito assim, o eu e o meu são frases muito associadas ao Vaishya relacionado ao que ele pode ganhar materialmente, em termos do que a gente chama de riqueza. O eu e o meu é muito associado aos kshatriyas, associado a uma noção de poder, força, capacidade de comando político. O eu e o meu do Brahmin está muito relacionado à ideia do conhecimento e da vaidade que o conhecimento pode trazer. Ah, eu sei o negócio, você tem que me respeitar porque eu sou o dono da verdade, etc. Não o dono da verdade política, mas o dono da verdade existencial. E o eu e o meu, eu mesmo e meu mesmo do Shudra pode estar muito associado à ideia de que a tradição ela é mais importante do que qualquer outra coisa e a família e nada mais é correto além disso. Bom, então do Vaishya com o Shudra, essa é uma relação onde existe um certo equilíbrio. Porque, a princípio, os dois polos são materialistas. O Vaishya pode ensinar o Brahmin, ou o Shudra, a ser um pouco menos só tipo um negócio funcional, ter algum grau de embelezamento. O Shudra pode segurar um pouco a onda do Vaishya e falar o seguinte: olha, você está embelezando demais a vida e a função está se perdendo. A praticidade da coisa está indo para cucuê porque você quer uma decoração que tipo você tem que entrar de estrela em casa para passar no meio de tanta coisa. O Vaishya com o Mileccha tende a dar um drogado, porque os dois querem muita liberdade, os dois querem muito fazer o que querem. Então, assim,
A combinação mais difícil dos Vaishyas, que é o que acontece hoje em dia com grande frequência, é com os muletas, porque o mulete, cara, sou liberto, logo existo. E nesse sentido, o Vaishya, ele adora essa história de não ter nenhum tipo de limite, não ter nenhum tipo de restrição, não ter nenhum tipo de certo e errado absoluto. Tudo está valendo, vale tudo, Tim Maia, e vamos nessa. Ok? Nem dançar homem com homem, mulher com mulher é proibido. Pro Vaishya com mulete, tudo pode ser transgênero, pode ser não sei o quê. Não estou dizendo que essas coisas são erradas. Só estou dizendo que isso, nesse tipo de convivência, tende a deixar os valores morais e éticos muito esgarçados. E a relação com a sociedade muito, tipo, cara, se eu estou ganhando 1 bilhão e está todo mundo morrendo de fome, não tem problema. Isso daí nasci para ser assim. Ok? Então, mais ou menos artista de rock, a gente falou Mick Jagger e etc e tal, essa galera que é realmente o pessoal do sexo, drogas e rock and roll, tende a ser uma combinação bastante de milete, avaixa, avaixa, milete, ou qualquer coisa que seja. Ok? Aonde a vida ela só veio para curtir sem limites, sem barreiras, sem, digamos assim, tipos de considerações. Estou aqui só para viver o que tem que é para viver e quando morrer, morreu. Ok? Uma frase baixa, muito frequente é: cara, eu prefiro viver 50 anos e morrer de um ataque de coração do que viver 80, 90 anos chato e ter depois que, tipo, ficar cuidando da articulação. Se vai morrer, é melhor morrer que nem no Pulp Fiction. Não tem? O Pulp Fiction também é bastante outsider, mas essa noção assim de ir até o limite dos sentidos é uma combinação do Vaishya com Milete. Ok? Cadê o Pulp Fiction aqui? Quem que a gente tinha botado além do Elvis Presley na outra sessão que eu falei não, a Michael Jackson. Ok. Bom, alguém quer fazer algum comentário? Por favor. Michael Quer dizer Jackson. que Vaishya é o típico interesseirozinho mesmo, ter vantagem, né? Mas isso não é ruim. O problema é que esse interesse, né, tem que estar subjugado a algum tipo de interesse social. O Vaishya é quem permite à sociedade ter riqueza para poder atender as coisas. Então, ele tem interesse, é bom, porque ele é o único que tem realmente interesse de que essa orquídea daqui saia bonita para que eu possa cobrar 20 em vez de cobrar 10. Entende? Então, ter interesse não é essencialmente ruim. Isso é importante pra caramba a gente tomar um cuidado com isso, porque a nossa sociedade, por algumas razões, tende a demonizar demais os Vaishyas. E os Vaishyas, nenhuma varana deve ser entendido como a varana do pecado que deve ser crucificada. A ideia da cultura védica é que tudo faz parte de um corpo. E dentro de um corpo, tudo tem função. Tudo tem necessidade de estar ali. Essa visão é um pouco diferente da nossa visão ocidental, que tende a dizer o seguinte: ah, é mais fácil um camelo passar num buraco de uma agulha do que um Vaishya entrar no reino dos céus. Certo? Então, tipo, existe uma classificação ali: Vaishya é pecador. Tá, digamos assim, escrito na Bíblia, entre aspas. Como que você vai interpretar isso é uma questão, mas, cara, a palavra que está usada ali é mercador, não é político. Entende? Tem uma conotação muito pejorativa na nossa cultura, em vários aspectos, dizendo que o Vaishya é sempre um filho da puta. Não. Assim, Vaishyas que são muito benéficos para a sociedade, além de eles produzirem uma riqueza extra do que o Shudra produziu, a partir do que o Shudra produziu, eles distribuem muito a riqueza. Então, assim, eu não estou dizendo que o Bill Gates é o cara mais legal do mundo. Mas o fato dele ter o dinheiro que ele tem e a quantidade de filantropia que a fundação dele tem é uma coisa que a gente deve elogiar e falar. Em algum grau, isso é um modelo de Vaishya que a gente está falando que é válido. Ok? Câmbio. E aí, se você tá com uma criança, Vaishya, você pode falar de certa forma para ela não comer isso ou comer mais saudável porque ela vai ficar mais bonita? Aí ela já Ela vai vai ficar aceitar. mais bonita, que o garoto que ela gosta vai achar ela mais gostosa, ou qualquer coisa assim. Falar o que que ele vai ganhar materialisticamente com isso.
Entende? Porque o digamos Brahmin, assim, você pode falar que ele vai ficar saudável. Oi? O Pro Brahmin, o Brahmin você Brahmin. pode falar que ele vai ficar saudável. Pro Kshatriya você pode dizer que ele vai ficar forte, Pode. poderoso. Pro Shudra você vai poder falar que ele vai poder cuidar melhor da família dele porque ele não vai ficar doente. Agora pro Vaishya você tem que falar que ele vai ficar bonito, ele vai ficar Bonito. elegante. Olha a palavra que os Vaishyas usam, elegante. Mas assim, de qualquer forma, ele só se movimenta com alguma vantagem. Mas isso não é ruim. Tem que ter. É, não, não, o ruim aqui é o limite, né? O Sim. limite. Eu imagino a relação dele com o Shudra de exploração, né? Explorando o Mas coitado. muitas vezes sim, mas o Schroeder também traz um pouco de preenchimento pro Vaishya, que o Vaishya é muito vazio, cara. É uma angústia existencial muito forte. Só quem tem uma angústia existencial tão forte quanto o Vaishya, que digamos assim, compete com ele, são os Milétias. Porque os dois são princípios muito sem matéria, com pouca identificação com a matéria, no sentido de que aquilo dali tem um propósito inato e etc. Então, essa combinação do Milétia com os Vaishyas é a Vayu e a Kasha. Então, são coisas muito etéricas, muito sem forma, muito sem densidade, e isso muitas vezes gera vazio dentro do sistema. Um vazio ruim, um vazio angustiante. Essas pessoas são quem tem crise de ansiedade, crise de pânico e esse tipo de coisa. Ok? Sim. Câmbio? Beleza. Bom, então, revisão feita. Vou compartilhar a tela aqui, dado que eu não fiz o meu dever de casa direito. Vamos lá. Coisas que vocês queiram botar de artistas miletias.